pode deitar. Eu rezava sempre agora, olha, a gente agora vai andando com o mundo. Era com Deus me deito, com Deus me levanto, me cubra com o seu manto, seu bem cobertinha for, não terei medo nem pavor, nem a coisa que má for. Senhor, eu dormir quero, a minha alma vos entrego. Se dormir, acordai-me, se morrer, alumiai-me. Sete anjinhos encontrarei, três aos pés, quatro à cabeceira, e Nosso Senhor na dianteira. Pensamento à custódia, Jesus, da alto em cruz, sangue derramado, salvai-me, Jesus.